se iniciando, Toguro na área. Galera, esse vídeo vai ser um vídeo específico aí, abrindo minha caixa postal. Eu tenho um endereço, né, que é onde você pode mandar qualquer coisa que eu vou receber, ó. Caixa postal 49341, só digitar isso, ó, já vai ir pro endereço aqui da minha caixa postal. Aqui tá errado, não tá, Lucas? Não. Não é 038816? Não, da minha casa é isso, aqui é a caixa postal. Abre aí pra nós, pô. Irmão Thiago Toguro, esse presente é de coração, um abraço do Chacal, o desenhista maromba. Estarei vendo logo mais os desenhos das crianças. Tá porra, meu. Caramba, isso aqui é sua cabeça cheia de ideias, mano. Nossa, sua cabeça cheia de ideias, mano. Redfit, Telegram, YouTube, robôzão. Cabeça quero fazer uma história em quadrinhos do Toguro com a chance, vai anotando umas ideias. Pesado, hein, mano? Pesadaço, tio. Olha isso aí, mano, aqui virou um quadro, hein? Palestras. Agradecer, respeito, tempo. Nu! Já troquei ideia com ele no WhatsApp, ele é um seguidor seu muito fiel. Muito fiel, Chacão. Nossa, olha isso aqui, meu irmão. Mano. Já fui fora ótimo. Nossa, viado. Aí é brisa, hein? Nossa, viado. Nossa, e é você, ó, aqui o seu dado de. Nossa, cuzão. Aqui mandou bem, velho. Ó, pobre louco. Caralho, ficou igualzinho, mano. A tornozeleira. Olha o muralha, cara. Igualzinho o muralha, mano. Toda a fela. Nossa. Minha mãe tatuada. Nossa, parece um Oni, velho. Olha o B. Olha nós. Olha o Lucas, velho. Olha o Lucas. Ô, Lucas, tá até por você aí, pai. Caralho, você tá. Tatuado. Caralho, sua mãe, velho. Estilão, mano. Nossa, o cara acabou com o Max aqui, nossa, mano. Nossa, igualzinho, mano. Ô, Max. Ô, Max. Nossa, viado. Mandou bem, pai. Nossa, pai. Nossa. Mas aí, depois de 120 dias, ele vai ter que refazer esse desenho. Nossa, pai, igualzinho, velho. Tá desenho. Fudido que esses caras. Mas se a gente fizesse um desenho nosso, mano, da mansão, pai. Nossa, o Saulo, os caras meteram. Ficou parecido pra caralho. Saulo e aqui, reio aí, pai. Você. Alemão? Alemão. Alemão. Igualzinho, viado. Parece. Johnny Bravo. Olha o Lucas aí, pai. Não é o Lucas? Não. É o Lucas, ó. Lucas. Caralho. Cagou você, cara. Nem tem pelo nas costas, velho. Tem sim, velho. Não tem, saca aí. Aí tem sim, tio. Umas misérias de pelo. Olha o Tchola, velho. Olha o Tcholinha. Olha o Beto, pai. O Tchola é igualzinho, velho. Nossa, o modelo. O modelo que é outro. Vilão. O André vilão. Nossa, pai. Parece que o cara é bom pra caralho. O Bernardo. O Bernardo ficou legal, pai. Parece o maluco do Mortal Kombat. O Chicória. Chicória. Bravo. Bravo, Biza. Chubão. Chubão. Nossa, Strongman. Strongman. Ah, tinha que guardar isso aí, velho. Os últimos a galera não acabou, uhum. Não. O Papaulo, pai. Qual a chance, Papaulo? Cabeção grande. Faltou a bunda grande. Olha o Tcholinha, velho. Nossa, ele já sai, pai. Olha o anão. O cara é bravo, pai. Olha o B. Olha o B tatuado, pai. Caralho, o cara. Qual a chance de ter um tatu do B? Tá louco, dá uma hate essa porra. Oh, nossa, olha o. Guitel, mano. Igualzinho, velho. Olha o anão, todo bugado. Olha o Viso. Caralho, mano, esse cara é fodido, mano. Mano, qual a chance desse cara virar um cartoon, pai? Mano, dá trampo. Falta muito não, hein? Ele falou que já trabalhou pra Globo, fez o cartoon do BBB. Olha o pintor. Pintor, pai. Então, mano. Caralho, já dava pra fazer um cartoon, mano. Ó, pedra? Pedra igualzinho, pai. Cabuloso, mano. Ó o gnomo, pai. É gnomo. O Med, pai. Preguiça, ó. Preguiça. O cara é bom pra caralho, inclusive, pai. Ele faz um estilo. Ele faz rápido essas paradas. O Ramon, velho. O Ramon, pai. Parece, pai. O Elvis. É, esse sim mesmo. Nossa, do jeitinho, tio. O cara manja tudo. Mas aqui ficou que bom, top, chance. Olha o Giga. Só o Giga, mano. Nossa, mano. Olha o cachorrinho do ele. Vê se o cachorrinho do Giga, mano. Sim, pai. Caralho, rapaziada. Vamos lá no Instagram dele. Qual que é o Instagram dele, pai? Mano, guarda isso aqui. Mano, isso aqui vai ser, mano.
Esse é um quadro. Esse vou botar no meu escritório, vou botar um quadro. Pai, esse aqui, sabe por quê, mano? Hoje é pro seu, mano. Arrepiei também. Ó, sabe por quê? É eu. Você, a sua vida é esse aqui, mano. As ideias, as... Caralho, viado. Que resume. As suas preocupações. Vou amanhã fazer o quadro, pô. Mano, a preocupação sua é até o Beto, pai. Até o Beto, né? Tá aqui, ó. Caralho, mano. O cara perdeu um tempo pra fazer isso aí, velho. Uhum. Mandei o Instagram dele aí. Vamos dar uma hypada lá. Caralho, pesado, galera. Tá um vídeo específico aqui da minha abrindo minha caixa postal, mano. Então se você faz algum trabalho, galera, e quer ser divulgado, pô, tem uma marca. Lucas Anão, Jair, Simone, Saulo, Ramon, caralho, minha mente, velho. Mônica, criatividade, olha. Pô, vou encher minha cara de tatuagem, assim. Mano, ficou pesado. Essa vai ser um quadro amanhã. Sayuri. Ele aí? Pô, ele não deixou o Instagram. Ciro. Olha o que chegou aqui pra nós, né? Torugo, pai. Será que ele fez pra zoar? Qual foi? Não, acho que ele errou mesmo. Errou. Não faria de propósito, não. É. Da Sayuri ficou pesado. Mas da Sayuri ficou top, pai. Sayuri. House Sports. Esports. Nossa, cara, vou bater assim. Toguro, me chamo Marco Aurélio, sou fã, através de seus vídeos consegui dar um norte pra minha vida, acompanho muito seu trabalho, agora ainda mais pelo esportes. Se puder dar moral, Raul Esportes e do nosso fornecedor das camisas, Ruf Esportes, fica com Deus, o projeto de jogos, mano, que top, mano, Raul Esportes mandou pra gente, Rão Esportes. Top pra caralho, velho. Marco Aurélio, valeu, Marco Aurélio. Mano, olha o que a galera de Curitiba me mandou, mano. É o Richard, mandou pra gente, velho. Pega a visão, é tipo um estimulante. Ajuda a produção natural da testosterona, velho. O cara me mandou semente dos deuses, velho. A chance, mano. Semente dos deuses, velho. Legal, mano. Benefícios: afrodisíaco, aumento da massa magra, aumento de performance e recuperação, aumento da força, equilíbrio e anticatabólico. Caraca, velho, o cara tem tudo. Que legal, mano. Semente dos deuses. Olha o arroba dele, ó. Torre Karim, né? O WhatsApp aí. Queria agradecer o Richard que mandou uns na semente dos deuses pra mim. Legal. Quem mandou pra nós? Só daqui quem mandou foi. Vamos caçar aqui. Tem uma cartinha dele aqui. Instagram, Denis Ricardo, com Z. Aí a cartinha é com você, pai. Bom, nada aqui. Manda isso, mostra as camisas. Legal, hein? Ó, vendo no site. Pesado, mano. Ele mandou umas. Vamos ler a cartinha dele ali. Top, pai. Olha. Simples e buga. Amélia. Tá escrito. Ajudar, acreditar, sonhar. Uma treta aí. Primo bom, né? É um presente com valor sentimental. Obrigado por tudo. Que Deus te abençoe, proteja. Grande amém. Denis Ricardo. Fiz especialmente pra você. É nóis. O que o cara mandou pra nós, mano? Linha? Para o mercado. Ele mandou duas maquininhas do Mercado Pago. Três livros pro Beto aprender inglês e outras línguas. Espanhol. E duas linhas, caixa de linha e duas camisetas. Nunca. O que ele escreveu aqui? Nunca deixou de acreditar nos seus pequenos e impossíveis sonhos. Instagram. Otavio Tata 2008. O WhatsApp dele. Top, hein, mano. Otávio Augusto, Minas Gerais. Camisa da MBR. Que é top, hein? Legal, hein? E uma camisa estudando plataforma. Essa aqui é do site, né? Ele comprou e vendeu? Eu acredito que sim. Acredito que ele comprou do site e mandou de volta. Quer ver, né? Caraca. Tamo junto, Otávio.
Olha que legal fazer. Eu recebi uma caixa postal. Um CD, mano. Quem mandou foi o DJ Playson T. DJ Playson. Olha que legal. Segue lá o Instagram dele, rapaziada. DJ Playson original. Né? O YouTube dele é DJ Playson oficial. WhatsApp, que legal, mano. Ele mandou um CD pra eu. A oportunidade tá aqui, ó. Ao invés da galera vir na porta, olha, ó. Manda CD pra gente. Vou dar uma olhadinha. Quem sabe? Salve, Beto. Vila Adesivos na área. Espero que seja bem. Nós da Vila Adesivos somos uma empresa de adesivos. E mandou pra nós os adesivos aí, Vila Adesivos, mano. Foca no foco. Salve, salve, minha rapaziada. Em busca do Chico no explicado. Fiz até um teste aqui, ó. Ficou legal ali? Quebrada canto? Nossa, velho. Adoro quebrada canto. Que top, mano. Dá uma olhada aí. Quem sabe a gente faz um. Vila Adesivos. Top. Olha isso, Fernando. Chegou pra nós aqui. Mano, meu celular tá. Que? Bugou o sistema de novo. Tava baixando, não tá mais. Beleza. Já fechei isso aí já, já fechei isso aí. Tem nada, não. Tá mexendo. Que legal. Mandou adesivo pra nós aí, ó. JJ. Mano, meu celular bugou, mano. Tô pra caralho. Tamo abrindo as caixas postais aí. Pintor maromba. Até pro Nicolas, velho. Vê o que tem mais aí. Sobe. Que legal. Isso aí, bem preencher. Só pro pintor maromba e pro quem quer, velho. Nicolas Stock. Paju. Paju 8 Guru, tudo bem? Nossa loja Paju Jeans aqui de Goiânia. Mandou um presente pra você juntamente com seu presente. Mandou um presente pro Nicolas e um presente pro pintor maromba. Espero que gostem. Paju Jeans. Vamos ver aí. Quebrada venceu, tio. Paju Jeans. Top, hein? Então eu tô finalizando o vídeo, galera. Eu tô tentando restaurar meu celular aqui pra não perder os vídeos que tem aqui. Eu tô gravando vídeo do celular, mas é bom pra aprender que o celular não é uma ferramenta boa pra gravar vídeo. Amanhã eu vou tentar arrumar minha câmera também. Então deixa o like, deixa o comentário. Esse é o minha caixa postal, onde você manda alguma coisa e eu mostro aqui pra vocês. Se você quer mandar alguma coisa pra gente, quer mandar alguma linha, alguma parada pra gente dar pra molecada, deixa a caixa postal, o endereço tá aí no começo do vídeo, tá na descrição dos vídeos também, minha caixa postal, meu endereço aí, onde você pode estar mandando qualquer coisa pra nós. Tamo junto, fideliza aí a nós.